Bossa Nova conta a história que surgiu por um mero acaso, não foi assim, Menescal? Vocês foram fazer um show e aconteceu uma história que o nome Bossa Nova surgiu. Como que foi isso? O nome Bossa Nova em relação à própria Bossa isso. Nova, né? Porque depois a gente descobriu, algumas pessoas nos mostraram que o nome já existia de alguma maneira, já foi citado. Mas, vou dizer, o nome adotado pela turma mesmo da Bossa Nova foi um show que não, quer dizer, nós não éramos nem profissionais. Mas a Silvinha Teles, que já era uma cantora profissional, nos chamou para acompanhá-la, para ir, na verdade, dar uma canja num show que ela ia fazer na Hebraica, ali em Laranjeiras. E lá chegando estava escrito, hoje Silvia Teles e um grupo Bossa Nova, que o nosso amigo aqui, inteligente mais, falou assim, vem cá, quem é esse grupo Bossa Nova? Pensando que era um outro, né? Aí o cara falou assim, não, que eu não sabia o nome de vocês, botei o grupo Bossa Nova. Posso fazer uma perguntinha para você? Há uma pessoa que se diz o autor desta placa, e eu gostaria muito que você confirmar, Moisés Fultz. Para mim, foi, quer dizer, eu não posso dizer que eu não...